Então ele quer ouvir batidas? Que tal essa? Vem aí! Dia 26 de janeiro, a partir das 6 horas da tarde, no Parque Luiz Franco. Um evento jamais realizado em Amarante do Maranhão, que vai começar 2019 em grande estilo. Primeiro encontro de som automotivo de Amarante, Maranhão. Com os top DJs, tocando de tudo. E não é só isso, papai. Elas estão vindo aí. F250 Brancona. F250 Pretona. E F250 Burra Preta. E mais. Carros convidados e, claro, né? Sistema via rádio. Será dia 26 de janeiro, a partir das 21 horas. Local: Parque Luiz Franco. Primeiro encontro de som automotivo de Amarante do Maranhão. Com F250 Burra Preta. F250 Pretona. E F250 Brancona. Patrocinadores: Ventila Fontes, Açaí na Tigela, Rander Bandeira, KS Alto-Falantes, WM Móveis Planejados, Paulo Henrique Marinho, Dailton Oliveira, Serralheria Homem de Ferro, Serralheria Centro Novo, AL Motos, Sivaldo Motos, Sivaldo Autocar Peças Automotivas. Mais uma realização: Rangel, Índio Show.